E continua repercutindo negativamente para o nosso estado o sistema penitenciário do Maranhão. Nesta semana, mais um preso foi assassinado em São Luís. Assassinado a chuçadas, porque as providências até agora não conseguiram aparecer. As soluções para o problema ainda não foram colocadas em prática. Em Brasília, a repercussão continua sendo muito negativa. Nossa repórter Carla Bianca conversou com o deputado federal Pinto Itamaraty, profundo conhecedor dessa situação, que tem sugestões importantíssimas para serem levadas em consideração na discussão desse assunto. Assunto que preocupa porque a própria OAB, nesta semana, encaminhou à Assembleia do Maranhão o pedido de uma CPI para levantar o quadro real dessa situação. Detalhes dessa informação do deputado federal Pinto Itamaraty, você confere agora, direto de Brasília. Tá aí o VT. A realidade carcerária no Brasil, que no Maranhão já gerou sérias consequências, como decapitações na penitenciária de Pedrinhas e na delegacia de Pinheiro, foi alvo de discussões entre os congressistas maranhenses. Para o deputado federal Pinto Itamaraty, que ao longo do seu mandato parlamentar em Brasília já foi titular da Comissão de Direitos Humanos da Câmara, vice-presidente da Comissão de Segurança Pública e Combate ao Crime Organizado, o maior problema é a falta de investimentos dos governantes e condições dos encarcerados. A segurança pública precisa ser colocado na ordem do dia para todos os governantes. Nós temos a compreensão, a partir da minha participação na CPI do sistema carcerário, o caos que é a segurança pública. Enquanto os governantes não fizerem investimentos e contratar pessoal, nós não teremos uma solução. E não basta só fazer presídios, porque os presídios se transformam em verdadeiros, eu diria assim, porões do ser humano. Tem que construir presídios, tem que investir no material humano, tem que dar condições para que esses presos sejam ressocializados. Se os governantes não buscar este caminho, nós vamos passar décadas e não conseguiremos nenhuma solução. E esse é o caminho. Tanto o governo federal quanto os governos estaduais terão que seguir. Precisa, além dos investimentos, tratar os presos como seres humanos. Preciso dar condições também de vida para eles, para que eles possam estar ali, mas não estarem revoltados. Cumprir as suas penas diante dos crimes cometidos e, quando sair dos presídios, das cadeias, encontrar um caminho na sociedade, encontrar um espaço de sobrevivência. Que muitos são liberados pela justiça, mas terminam indo para a delinquência, porque não encontram uma guarida, muitas vezes nem da própria família, quanto mais daquele que é responsável, que é o Estado.